esse vídeo. Eu sou o Magricelo. Mãe, eu também tô magrelo e minha academia tá flopada. Pois é, essa aqui é a nossa academia e a gente não tem nada aqui dentro. Tem só um tapete, basicamente. Mas pra sorte de vocês, o melhor vai conseguir dar um upgrade na sua academia. O melhor? É, como assim? Eu vou passar um desafio pra vocês. Quem concluir vai conseguir um upgrade na sua academia. E quem não concluir vai ficar frango e sem. Caramba, eu não quero continuar frango assim não, rapaz. Eu quero meu desafio, Brucutu. Qual que é? No Glock Dash, atravesse pelo menos uma vez as paredes comuns, as paredes quebráveis e os espinhos. Tá bom, fechado. E o meu, Brucutu? Qual vai ser? Vença os dois torneios de Glock Dash lendário. O comum e o Challenger. De primeira, hein? De primeira? Ah, tá bom. Faltou o meu, Brucutu. Faltou o meu. Complete o Monopoly Madness em primeiro lugar. Vamos lá, cara, porque o mais fácil pra com certeza atravessar são as paredes normais, que eu já fiz. O segundo nível são essas paredes quebradas, mano. E pra eu poder atravessar ela, eu não posso mais fazer essa tática do dash, porque se eu der dash, a parede quebra, né? E dessa forma não tá valendo, então eu vou ter que atravessar varando o bloco andando, mano, o que é muito difícil. Mas vamos ver, tem parede aqui, vamos ver se eu atravesso. Não, passou perto, mais nada. Tá, aqui nesse desafio eu tenho dois torneios pra completar. O Block Dash lendário, que o GG já conhece, de 20 gemas, e o Challenger Block Dash, que é o novo torneio que lançou de Block Dash Legendary de 50 gemas. Vamos lá, cara. Primeira rodada de Block Dash Legendary. Já foram dois eliminados, cara. Tá faltando só mais... Olha, só tá faltando mais três pra próxima rodada. Vamos lá. Perfeito. Próxima rodada agora. E eu já estou no Monopoly Randless e eu preciso chegar em primeiro lugar, né? Bom, esse mapa aqui eu joguei muito pouco, admito. Então não sei se eu vou conseguir muito bem nele, não. Essa é a parte que fica tacando dado, então eu vou tentar ir rápido. Eu tô bem aqui dos primeiros, hein? Caraca, eu não entendo nada desse jogo. Não entendi direito, então vou tentar ir rápido, não! Mano, até onde... esse mapa é muito grande, velho. Pula aqui. Passei. Ah, não! Quase, cara. Nossa, meu personagem até flicou um pouquinho, mano. Foi perto. Atravessar. Eu consegui. Agora só falta o despeto, mano. E a melhor maneira é fazendo com a bola desse jeito. E o desafio tá concluído. Vamos lá, cara. Segunda rodada começando agora. Vamos lá. Já foram cinco eliminados na segunda rodada, cara. Vamos lá. Só faltando agora. Só falta mais dois. Foram seis. E qualificado. Bora pra última rodada. Caramba, cara. Já faz um tempão que a gente tá na última rodada e ninguém foi eliminado, cara. E... ah, não! Não! Ah, cara, não acredito! Eu panguei! Eu bati no espinho, velho! E a última fase é o Honey Drop. Vamos lá que eu sou bom nesse aqui, hein? Eu vou tentar vir aqui pelas bordas, né? Aproveitando aqui. O importante é se manter, cara. O importante é se manter. Ai, consegui! Nossa! Eu consegui por muito pouco ficar aqui, tá? Fazer uma horinha aqui. Vou cair, mas tá bom. Eu tô com vantagem. Tô com vantagem, galera. Acho que eu tô na vantagem aqui, hein? Não tem mais opção! Não! Não acredito! Ah, cara, não acredito nisso. Ah, garoto, eu consegui. Mas a tua academia não evoluiu nada. Só tem um halter, tá de brincadeira. Nem ouvi, ela já tá bem maior que a de vocês, tá? O que vocês estão fazendo? Do que foi me servir esse negócio pequenininho, Brucutu? Você tá de brincadeira? Se quer melhorar, tem que fazer mais desafios. Tá, eles dois flopados perderam. Qual que é o próximo? Usando o emote de invisibilidade, elimine duas pessoas no Block Dash Lendário. Fechado. E o Brucutu? Pule o laser do Laser Tracing 30 vezes. E eu, Brucutu? Complete o primeiro mapa de Monopoly Rush em primeiro lugar. Então nós já estamos aqui no Block Dash Lendário. E normalmente, se eu chego perto das pessoas para darem soco, elas fogem de mim, elas fogem de mim. Mas se eu ficar invisível, não deve ter esse problema, cara. Então eu vou chegar em quem que eu chego. Esse cara! Só que eu tenho que acertar o soco, né, o Pangaré? E agora nós estamos no Laser Tracing. Bom, eu tô aqui com meus queridos bots aqui, né, que são apenas bots aqui pra me acompanhar. Espero que eles não morram nessas cinzelinhas, né? Então vamos lá. Uma, duas, três. Já foram três, hein? Vamos lá. Quatro, cinco, seis. Já foram seis. Tá, cara, eu já tô aqui no mapa de Monopoly Rush e tudo que eu tenho que fazer é só ganhar esse primeiro mapa. Só que, bom, são 32 pessoas, 32 jogadores de verdade e eu tenho que ganhar isso aqui de primeira, velho. Cara, a bola de vôlei vai me ajudar muito a ganhar esse mapa aqui de primeira, velho, porque eu consigo pegar muita velocidade com ela. E já foram 15, mano. Já foi metade. Vamos lá. Bots, resistam aí. 16. Vai ter dois de uma vez, hein? 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Caraca, esse bot foi muito guerreiro, cara. Consegui. Se eu for pela estrada, eu consigo correr mais rápido. Ah, não. Pera. Ah, eu tô vivo. Não tô mais vivo. Tô vivo. Cara, eu vou ganhar primeiro. Isso! Perfeito, mano. Vambora. Desafio concluído, rapaz. Vamos lá, vou ficar invisível, esperar o pessoal chegar aqui. Eu sou com ele, mas nem prejudicou. Tá muito mais difícil do que eu estava esperando. Não, eu vou morrer. Não. Ah, cara, eu não consegui completar esse desafio, mano. Ele tá muito mais difícil do que eu pensava. Eu não acredito. Ok, eu errei. Eu acertei. Mas a minha academia ainda tá com um halter só. Tá empatado. Vocês continuam flopados. Brucutu, é outro desafio.
desafio, por favor, porque esse aqui não deu certo, não. Então vamos, mas é só se você baixar Stumble Guy. E pra quem tiver interessado, o QR Code tá aqui na tela. Baixe Stumble Guy. Ou então, usando o link que tá aqui na descrição. Eu já baixei pelo link do comentário já, agora como é que eu faço? Já que vocês dois estão querendo tanto, vou passar um desafio pra vocês dois de uma vez. Ah, é? Com esse pamonha, tudo bem. Os dois juntos terão que alcançar a onda 150 no Block 10. 150? Tô de brincadeira. Suba em 10 bombas no bombarde. Ó, o dele tá fácil, hein? O dele tá fácil, hein, Zoom? Vamos lá, vai. E já tamo aqui, Zoom Astronauta, na primeira onda. Só falta mais 149. Ah, isso aqui vai ser difícil. E nós chegamos na onda 10. Vambora. Por enquanto, tá bem tranquilo, Zoom. E aqui na onda 14 e 15, já começa a vir os obstáculos difíceis. Vai, então, Zoom, você caiu, Zoom. Ah, ainda bem que você recuperou, cara. Foi por pouco, mano. Chegamos na 30, hein, Zoom? Chegamos na 30. Esse obstáculo tá bem de boa, velho. Tamo na onda 40. Esse aqui provavelmente é o obstáculo mais difícil, Zoom, labirinto. Mas a gente é pró, né, rapaz? A gente não tem essa, não. E nós chegamos na metade do desafio, Zoom, finalmente, cara. Onda 75. Até que enfim, chegamos à metade. É, só toma cuidado aí, rapaz. Tá me batendo? Tá de brincadeira? E já estamos aqui no Senhor Bombardman. Temos que subir em cima de 10 bombas, né? Então vamos lá. Já vem a primeira aqui. Primeira, subi, tá? Ai, subi, subi! Meu Deus, tá, tô vivo. Caraca, quase que eu já morri de cara, tá? Mais uma, beleza, dois. Tem que ser as bombas que acabaram de chegar, tipo essa aí. Boa. E essa aqui, quatro, tá? Subi pelo menos, tá bom? Cinco, mais ou menos, mas o importante é subir. Onda 110, Zoom, falta 40, boa. Tamo quase lá, ufa. E tamo na onda 140, Zoom. Só faltam 10 agora, cara. Falta só 9, vamos lá. Falta só mais 6, tá vindo muito rápido. Cada um no seu quadrado, isso. Ô, Probens, eu acho melhor ninguém fazer burla aqui, hein. Vai lá, Zoom, vai lá, corre aí, boa. 147 agora. Veio fácil. A última, labirinto último, hein, Zoom. Vai lá, Zoom. 150, conseguimos. É, onde é que será que a gente consegue chegar, Zoom? Zoom, você vai sobreviver, cara? Não! A gente morreu na 199, eu não acredito, Zoom. Droga. Falta só 5 bombas, mano. 5 bombas, vamos com calma, com cautela. Tá, 6. Vai dar o tempo. 7, 8, duas de uma vez. 9. Calma, só mais uma. Essa aqui. 10, eu consegui. E 11, só pra garantir, rapaz. Aham, agora eu sou forte, rapaz. Olha a minha academia, Brucutu. Sou mais forte até que você. Tá, tudo bem, não sou não. Mas eu vou ficar, rapaz. Agora eu já tô com dois supino aqui, tá da hora. Eu ganhei também. Com um desafio fácil daquele, né, Zoom? A gente que devolveu a vida lá, né? Ganho Tilefall sem morrer. Tem que ser de primeira e jogando só 20. Que fase, Zoom. O segundo desafio é sempre mais fácil. Qual que é, Brucutu? Chega a terceira rodada de Monopoly Madness sem usar nenhum emote. E eu ganhe o evento 1v1 Elimination Match. Meu desafio aqui agora é passar isso aqui tudo sozinho e de primeiro. Te pergunto, como que eu vou fazer isso? Não sei. Então já vamos estar entrando no torneio do Monopoly Madness. E lá vamos lá, cara. A primeira partida do mapa já é do mapa do Monopoly. E eu já tô em desvantagem aqui, porque eu não posso utilizar nenhum emote, mano. Então o máximo que eu vou poder contar é com as burlas do mapa, que tem muitas. Como, por exemplo, logo aqui no começo, cara, eu posso esperar essa prisão abrir e vim por aqui, que é muito mais rápido. Eu também posso pegar esses boosts roxos aqui, que vão me dar bem mais velocidade. E vai começar a primeira rodada do torneio. Block Dash, eu contra esse amiguinho aqui, que tem uma skin meio legal, hein? E vamos lá, cara, eu não posso perder. Isso aqui é torneio, é diferente de um X1 com os astronautas, de um X1 com o Probe, hein? Vale gemas, vale tudo, eu vou vencer. Ai, tá aí, eu não sei se ele é bom ou é ruim, cara, pode ser que ele seja um cara bom. Se ele for bom, eu tô ferrado. Eu vou tentar esperar vir uma onda mais difícil, pra ver se eu consigo dar um soquinho nele, cara, e atrapalhar. Eu não sei se eu vou conseguir, não. Caraca, tá mais difícil que eu imaginava, meu cara é bom. Eu não sei fazer essas burras, não. Como é que ele vai passar aqui? Tá, vai ser mais difícil que eu imaginava. Que canalha! Consegui! O quê? Eu fui eliminado e caiu primeiro que eu! Não, não é possível! Não, mano, Cortex! E agora eu estou aqui para mais um X1 contra esse cara bonitão aqui, ó. E é no Bot Bash. E agora que eu vi que é... Ah, eu ia falar que é proibido emotes, mas não. Não, não, nem pensar em nada agora, não. Sai, amarelinho! De correndo. Não, não! Meu Deus! Eu escapei por muito pouco. E aí foi? Ele caiu! Ele vai cair! Ganhei! Segunda rodada, venci, rapaz. Uma vitória e uma derrota. Agora eu tenho que ganhar pra ficar na vantagem. E tô aqui no Lava Land. Tá, eu tenho que usar a vantagem dos emotes que eu tenho. Cadê ele? Ele também não! Consegui! Duas vitórias e uma derrota. Agora eu tô no Laser Tracer. E meu X1 é contra essa mulher aí. Vamos lá. Imagina só como é que é o Laser Tracer, né? Daqui a pouco vai começar a ficar muito complicado, mano. Então eu tenho que ser habilidoso. Atento. Paciente também. Tem que ter paciência no Laser Tracer. Ai, eu não posso sair correndo igual doido, não. Não!
perdi. E eu tô de volta no Wazer Tracing pra última batalha da rodada. Preciso ganhar dessa pedra aqui porque eu preciso classificar. Ih, eu bati nele. Caraca, eu bati nele. Não tá podendo dar emote sim, eu que me enganei. Consegui! Ele morreu sozinho? Nossa, eu tava até caladinho aqui falando e ele morreu. Eu ganhei 3 vitórias e 2 derrotas. Será que isso é o suficiente pra eu classificar? Tá falando aqui, ó. Os 50 melhores jogadores do grupo passaram pra próxima fase. A tua posição atual é 42. Então, tecnicamente, eu tô se classificando, cara. O negócio é que... O problema é que o torneio só termina nesse tempo. Então, se alguém me passar nesse tempo aqui, eu sou eliminado. Agora eu preciso ir esperar. Ah, não! Eu já morri. Eu já perdi o desafio, cara. Qual é? Ah, velho. Eu sabia que isso aqui era derrota, não é certo. Eu tô chegando no final do mapa sem usar nenhum emote. Eu consegui completar a primeira fase. A segunda rodada caiu no mapa Spingle Round. E o meu problema de não utilizar emote, mano, é que eu não tô com emote da bola, cara. O que me dá uma grande vantagem nesse tipo de mapa. E olha isso, pessoal. Tá tudo me acertando. Me acertaram até cair na parte de trás, velho. Eu tô bem na desvantagem. Mas eu consigo ser mais rápido. Eu acho que eu consigo ainda vencer. Eu só preciso não errar mais nada. E completa o mapa! Vai! Isso! Isso! Meu Deus do céu, eu não acredito, cara! Foi por muito pouco, mano. Eu consegui! Eu cheguei na última fase, rapaz. Eu completei o desafio. E eu já vou de Laser Tracer de novo. Vamos lá, agora eu tô com esse carinha aqui. E vamos que vamos. Vai, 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 mais do laser! Foi quase! Quase que eu consegui livre dele de cara. Agora ele tá com raiva de mim. Ele ficou invisível. Aí fica complicado. Tá ficando tenso aqui. Não! Ele bateu! Tá ficando emocionante. Ai, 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 ai. Não! Ah, cara, ele foi muito mais inteligente. Eu contra o urso polar. Vamos lá. O bot bash eu ganhei a última, se eu não me engano. Então eu tenho condição de ganhar de novo. Ih! Bateu! Quase! Quase, cara! Ele ficou paradinho aí e bobeou, né? Cara, fica perto das bordas. Consegui! Foi só manter meu jogo que ele caiu sozinho. Que maravilha! Venci a segunda rodada. Lava Land! Eu ganhei quando joguei Lava Land, então eu só tenho que repetir aí minha estratégia, né? Eu não sei o nome desse cara, mas ele é bem legal. Vai, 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 empurra ele! Caraca! Ih, vitória recorde rapidão, cara! Finalmente acertei o soco! Mais uma vitória! Eu estou de volta no meu terror, no Laser Tracer. Vamos lá, que agora eu não posso bobear, não. Eu bobiei na última. Mas tive aquele problema. Tentou a rasteira já, tá nem aí. Vai ser difícil pelo jeito, né? Vai ser difícil. Não! Ah, cara! De novo o Laser Tracer? Não, eu não tô conseguindo ganhar no Laser Tracer. Não! Eu odeio o Laser Tracer, cara! 2 vitórias e 3 derrotas. Eu preciso ficar entre os 32 melhores e eu tô na posição 54. Agora eu vou esperar esse tempo aqui passar e descobrir se eu passo pra próxima fase ou não. Mas eu não tenho muita esperança, não. Eu tô eliminado, cara. Ah, faltava só mais uma fase, mas tudo bem. E agora sim eu tô shapeado, rapaz. Vem com o monstro, vem com o monstro. Ô, dá um zoom na minha academia aí, por favor. Chega aí, rapaz. Agora eu tenho card, aqui. Consiga a skin do Anti-Dash. Ah, não. Essa skin é muito difícil. Eu já tentei, eu não consegui, Bruco. Tu tem como trocar, não? Não. E como a segunda é mais fácil, né, como você mesmo disse, passa a minha, Bruco. Ganhe bombardement parado. Parado? acho que só o terceiro é mais fácil, Zu. Enche a sua lista de amizade. Não é que ele pegou leve mesmo, tá vendo, Zu? Essa aqui é a skin do Anti-Dash. Como vocês podem ver, faltam apenas 28 fragmentos pra eu poder desbloquear ela, cara. Falta muito pouco. Felizmente, ela ainda tá disponível aqui na loja, na Super Roda 1. O problema é que a chance de eu conseguir ela é de apenas 15%. Eu tenho no total 885 fichas. Então eu não sei se eu vou conseguir o suficiente pra completar, mas eu com certeza vou tentar. Eu dei os meus primeiros giros, eu não dei muita sorte. Eu tirei apenas skins repetidas. Até aqui. Isso, veio a primeira do Anti-Dash. Mas só veio 3, cara. 3 não vai me ajudar a completar o desafio. Eu tenho que pegar uma com mais. Essa com 10, por exemplo, mas... ela tá muito longe, não. Tá, cara, eu já tô aqui no bombardment. São 31 bots. E tudo que eu tenho que fazer é ganhar parado. Se esse bot parar de me empurrar, eu acho que fica mais fácil. Por favor, para de me empurrar, bot. Por favor, para de me empurrar, bot. Acho que eu posso usar algum monte de provocação, essa bomba explodir do meu lado, pra evitar, né? Cara, olha esses bots, velho. Por favor, não me empurra, não. Pra esse próximo desafio, né, eu preciso encher aqui as minhas amizades. E eu já tenho aqui os meus amigos, que são o Zoom, o Problems, o Cadu e o Mel. Porém, eu tenho aqui 51 convites de amizade. Só me restaram 350. 50 gemas, velho. Só dá pra mais 10 giros, cara. E não tá vindo Anti-Dash, eu tô dando azar. E o meu azar continuou, mano. Porque nos próximos 10 giros eu não consegui nada. Só sobraram 115 agora, mano. Dá pra no máximo rodar 3 giros, cara. Eu vou precisar ter a sorte do ano aqui pra completar esse desafio. Mas infelizmente, não aconteceu. É, esse desafio eu não consegui completar. Hora de começar a convidar todo mundo, né? Vamos começar a aceitar todo mundo aqui. E agora
Agora sim, sem vagas livres. Não tem vagas de amigos livres. Remova amigos pra enviar novos convites. E agora sim, eu tô com o limite de amigos no talo. Desafio concluído e foi bem fácil até, né? Olha lá, bomba explodindo aqueles dois pangarés ali. E sai, bomba, sai. Vamos lá, vamos lá. Ai, cara. Por favor, não cai nenhuma bomba aqui. Ah, não. Eu fui eliminado, velho. Só faltava só mais um ser eliminado. Não. Ah, cara, como eu esperava, eu não consegui. E o Zoom também não, né? Olha, o Chique conseguiu encher a lista de amigos. Ele é muito bom, Zoom. Desafio! Uau, é. Que desafio, né? Nossa. Vai, passa o próximo aí, Brukutu. Tá muito fácil pro Chico. Passa um leve pra mim também. Seja eliminado por um jogador com um soco. Ah, tá de brincadeira. Ele realmente passou um fácil. Valeu, Brukutu. Tchau. Eu vou esperar o terceiro. Pode passar pro Chico aí. Eu quero fácil. Eu não tenho medo, não. Manda, Brukutu. Pegue 50 moedas em um minuto no Treasure Hunt. Tá aí, meu Brukutu. Passa o fácil, pelo amor de Deus. Atravesse 10 lasers em vez de Tracer com a rasteira. Ah, rapaz. Vambora. Bom, pra garantir que eu vou morrer pra alguém, eu vou entrar no torneio mais prestigiado de todos, que é esse do Block Dash, que custa 50 gemas pra entrar. Já tô aqui em Laser Tracer e tudo que eu tenho que fazer é bom. Atravessar 10 lasers com rasteira. Isso aqui é fácil, rapaz. Vamos começar com o primeiro. Número 1, o número 2 ali, ó. 2, número 3 também tá aqui. 3, beleza. Dá pra atravessar 2 aqui? Que é muito arriscado, será que não? Então vamos lá. 5. É, eu terminei no 3, então eu posso fazer de novo. É só mais 7. E vamos lá, 50 moedas em 1 minuto, né? Então eu tenho que chegar no 60, tá? Eu já vou pegar umas moedinhas aqui, mas eu quero ir pra bomba. Eu quero ir pra bomba, porque a bomba é o melhor lugar pra pegar moeda, hein? Então vamos lá começar o serviço daqui. Pega. Não posso parar de pegar, cara. Ah, vou chegar já na metade. Vou chegar na metade, hein? E o que eu vou fazer é simplesmente ficar que nem um pangaré parado do lado do laser, esperando alguém me dar um soco. É. Mas esse foi o desafio mais fácil de todos. Eu consegui. Tá, vamos lá, cara. Tô no laser 3 de novo. E eu já atravessei 3 lasers. Então falta só 7. Tá, vamos pelo quarto aqui já. Quarto, beleza. E o quinto atravessa. Perfeito. Falta só mais 5. Ah, eu precisava atravessar 2 de uma vez, velho. Mas aqui não vou conseguir. Aqui, ó. Beleza. 7! Já foram 7. Já atravessei 2. Vambora. Vou aqui. Atravessa aqui. 8, beleza. Falta só 2. Beleza, falta só mais um. Usei a rasteira e passei o desafio. Yes! Certo. Aqui tem bastante. Pega. Isso. Vamos lá, falta 20 segundos. Eu vou conseguir. Não, bomba! Ai, eu perdi. Momento especioso aqui, tá? Vai dar. Falta 5. Aqui. 5 segundos. Consegui! Faltando 5 segundos. Consegui, cara. 50 moedas em 1 minuto. Agora eu tô imenso, rapaz. Agora eu tô forte. Eu sou um tampinho aqui, ô Chique. E Chique, faz quanto tempo que você não corta a unha? Teu pé tá feião, pelo amor de Deus. É porque a gente malhou o pé também, Zoom. Você não tá entendendo. Brukutu, agora que eu tô maior que você, tá bom? Tô imenso. Eu quero mais desafio pra ficar maior ainda, porque eu não desisto. Vence a primeira fase do Block Dash Legendary sem dar 10. Fechado. Ô, Brukutu, me passa um desafio. Consiga uma skin na roleta grátis. Ah, tá fácil, meu, Brukutu. Ganho o Ice High apenas usando o emote de rasteira. E eu já tô no mapa, mano, e esse desafio simplesmente parece ser impossível, cara. Como é que eu vou, por exemplo, quebrar esses blocos sem poder dar dash? Bem, ou eu vou ter que contar com o que as pessoas quebrem pra mim, ou eu vou ter que fazer uma burla, como por exemplo a da bola, pra poder passar pelos obstáculos. Cara, eu tenho quase certeza que esse desafio da roleta eu já perdi, velho. Visuais só vem 24,99% de chance. Gemas e Stumble Tokens estão somando 75%. É bem difícil de ganhar, mas vamos lá. Estamos no Ice Heights e eu tenho que ganhar apenas usando emote de rasteira, cara. Como que eu vou fazer isso? Eu não tenho a menor ideia, então calma aí, deixa eles me empurrarem. Me empurraram. Vamos usar a rasteira. É. Isso aqui é impossível. Tá, eu vou ter que ir andando assim, pô. De todo jeito, a cada segunda que passa e eu continuo nesse mapa, a situação fica mais e mais difícil, mano. E passar por essas paredes aqui, esses obstáculos, por enquanto é tranquilo. Mas quando vier obstáculos maiores, vai complicar. Ah, mano, 11 pessoas morreram, já começou a vir um obstáculo bem difícil. E o quê? Eles morreram nesse obstáculo, mano? Que bom, cara! Então eu consigo completar sem usar dash, mano, boa! Vai, cara, cai visual. Skin especial! Ah, eu perdi! Qual é? Qual que é a chance, cara? Qual que é a chance de ganhar isso aqui? Impossível. Sobe, tá. Rasteira. E não teve nem chance, rapaz. Já perdi já. Quem que botou esse desafio aqui pra mim? Pelo amor de Deus. Agora sim eu tô fortão, rapaz. Agora eu tô imenso. Maior que você, hein, Chique? Caraca, ele mandou maior que eu mesmo. Então dá um look aqui na minha academia, Zoom. Que isso aqui que é academia de verdade, rapaz. Tem uma TV voadora. Tem todos os equipamentos que vocês podem imaginar, tá entendendo? Todos os equipamentos. Ganho o Lava Land pulando apenas com a bola. Então tá bom, vou fazer. Tá. E o meu, Brukutu? Qual que é o meu? Elimine duas pessoas. Usa
usando o emote de visibilidade em Exploding Sharks. Ah, rapaz, só duas pessoas, isso é fácil demais. Faltou o meu, Brucutu, e aí? Ganho o Block Dash lendário usando apenas emotes de provocação. É, tá bom. O problema de fazer esse desafio na Lava Land, cara, é que o emote da bola demora bastante tempo pra voltar, mano. Então eu posso fazer esses pulos agora, mas assim que ele acabar, eu tenho que ficar esperando até poder utilizar a bola novamente. No começo é tranquilo, cara, tá dando pra sobreviver de boa, mas conforme o mapa vai passando, ele vai ficando mais e mais rápido, mano. Então eu não sei o que vai acontecer. Já tô ficando pra trás, eu tenho que me recuperar rápido, velho. Já foram 23 eliminados, cara, e ninguém falou que eu não posso, dar uma ajudada pra ruim. Eu tô preso, tá, calma. Com a bola eu posso fazer a bola de pular mais alto. Eu já estou aqui no evento de Exploding Sharks e, bom, tudo que eu tenho que fazer é usar o emote de invisibilidade e tentar dar um soco pra eliminar duas pessoas, né? Então vamos lá. Já usei o emote de invisibilidade aqui. Ó, vai ser esse cara aqui, ó. Errei o soco. Mas tá tranquilo, eu tenho mais chance aqui. Já vou usar de novo. Invisibilidade. E soco! Perfeito, eliminei um. Tá, vou usar invisibilidade. Ok, fui qualificado e agora vamos pra rodada 2. Só tá faltando eliminar mais uma pessoa, cara. E vamos lá, já tô no Block Dash lendário. E já tô aqui com meus emotes. Bom, vocês podem ver que dois aí não são de provocação, né? E bom, vamos lá que eu preciso ganhar com emotes de provocação. Então, ó, tô provocando aqui. Ó, dancinha. É isso aí, cara. Vamos ganhar. Nossa senhora, por pouco eu não morri, velho. E agora é só finalizar, mano. É só ficar vivo, mano. Faltam 5 pessoas. Tá, beleza. Não posso pular de novo. Vem pra cá agora. Eu vou ter que esperar, não. Não! Ai, eu pulei sem usar a bola. Eu perdi! Ah, mano, eu não acredito, velho. Foi tão perto. Rodada 2. E eu só preciso eliminar só mais um, velho. Vamos lá. Bem paradinho. Tipo esse Jimmy de ouro aqui, ó. Soco. Ih, perfeito, cara. Eliminei 2. Vambora, rapaz. Desafio concluído. Ai, não. Tá, deu certo. Quase que eu morri de graça. Não! E eu morri de graça. Não acredito, velho. Eu não consegui passar nem da primeira fase. Ah, qual foi? Perdi o desafio. E com isso... Ah, cara, eu não consegui. Você conseguiu, Zoom? Tô fortão. É fortão? Ainda tá melhor aqui, ó, né, Zoom? Tá melhor aqui, ó. É, eu perdi meu desafio, então eu também não evoluí nada essa rodada. Que bom, porque agora eu quero ir pro meu nível final, Brucutu. Vai, me dá um desafio aí, vai. Ganho o torneio de Exploding Shark. Fechado, tá bom, vou tentar. Ah, Brucutu, e o meu? Elimino 5 pessoas no Block Dash lendário e ganho o torneio. Vambora, então. Vambora. E eu? Ganho 2 skins lendárias em 10 giros de roleta épica. Caraca, a probabilidade disso é baixa, hein? Vamos lá. Então vamos entrar no torneio. E começou a primeira partida, cara. O torneio de Exploding Sharks é basicamente o famoso bombardment, só que no mapa dos tubarões, né? Que ao invés de ser uma bomba, é esse tubarão de osso aqui maluco que fica atirando na gente. E tá, mano, já foram 12 pessoas eliminadas, é só sobreviver por mais um tempinho. Talvez até eliminar umas pessoas também. Vai pra lá, rapaz. Toma, índio. Sinto muito. E qualificado da primeira fase. Mas aquela foi só a primeira rodada. Eu vou ter que sobreviver por mais 2 pra poder vencer o torneio. E nessa aqui, 8 pessoas são eliminadas. Já vou mandar mais um também. Nossa, esse aqui sobreviveu por muito pouco. Eu tenho que tomar cuidado, que o pessoal vai ficar bravo comigo e eles vão querer me matar também, cara. É bom até usar meu emote de invisibilidade, ó, pra eu conseguir, ó, invisível aqui e ninguém vê eu chegando, velho. Agora sim, rapaz. E qualifiquei mais uma, só falta a última rodada. E vamos lá pro desafio de sorte, né? Tô aqui com a minha roleta épica. Eu vou começar girando aqui, ó, 4, né? Mas eu preciso conseguir em 10 roletas, né? Pois nessas 4 aqui eu já consigo uma lendária, cara. Vamos lá, primeira. E épica, não. Tá, mas tá vindo mais um. Ai, épica de novo, droga. Vai, gente, uma lendária. Não, tudo épica, cara. Bom, vamos girar aqui mais uma pra completar 5, hein? Não! Beleza, foi esse número 5. Agora vou pegar mais fichas aqui pra poder girar mais 5 e tentar conseguir essa lendária. Eu já tô querendo Block Dash lendário e tudo que eu tenho que fazer, além de ganhar o torneio, é eliminar 5 pessoas, cara. Vamos lá. Não tô vendo ninguém pra dar um soco aqui. Opa. Superman, tomou um soco, caiu? Ah, ele recuperou, velho. Ó, vou ver se eu consigo passar a cera aqui no Superman. Agora ele cai. Tchau, Superman! Vambora, eliminei um. Tá, cara, tá faltando mais 4 ainda. Eliminei mais ninguém aqui nessa rodada, velho. Aqui tem muita gente, muito player. Deu soco aqui no cachorrinho aqui. Será que ele cai? Ele cai? Isso! Eliminei dois. Tá faltando só mais 3. Então eu vou seguir com a mesma estratégia, mano. Ficando invisível e atrapalhando as pessoas, cara. Vamos ver esse cara que tá perto de morrer. Vai. Quase, mano, quase. Agora melhor cair fora daqui, E bate nesse cara. É, mas nem serviu de nada, não. Deixa eles pra lá, então. E vamos focar em sobreviver e desviar dos tubarões de ossos, cara. Eles são o verdadeiro perigo desse mapa. Ai, eu errei droga, tá? Beleza. Essa bruxa tá de bobeira, a gente já empurra ela. Boa. Falta só mais 3 pessoas, hein? Tá, tem que tomar cuidado, mano. Ele não pode me acertar. É bom eu ficar me mexendo. Ele tentou me dar um soco, esse cara. Ele é muito perigoso, mano. Eu vim pra área mais difícil. Não tem como ele vir aqui me seguir, né? Nossa senhora, ele morreu. Só sobrou esse cara. Empurra ele pra baixo. Ele tá morrendo. Meu Deus do céu. Que doideira. Vai, empurra. Ele não morre. Que isso? Não. Nossa, eu virei uma bola. Quase que eu morro, mano. Ai. Ele não morre. É impossível. Morreu. Isso.
isso? Eu venci o torneio, boa! Vamos lá, pra quinta, sexta. Épica de novo. A próxima agora. Não, não, não! Dá, véi! Tá, lendária! Lendária, ainda falta duas. Vamos lá, vamos lá. Vamos pra penúltima. E agora, vamos pra última, cara. Essa última aqui tem que vir uma lendária pra poder vencer o desafio. Vamos lá. Tá, vai, por favor, por favor. E deu, veio o rei. Cara, eu consegui, cara, duas lendárias. Segunda rodada aqui, ele tá faltando mais três ainda pra eliminar, então bom. Ó, consegui acertar o soco no ninjinha. E tchau, ninjinha. Eliminei três, tá faltando só mais dois. Vamos ver qual que é o próximo pangaré que eu vou eliminar. Toma soco, eliminei, isso, eliminei quatro. Tá faltando só mais um, velho. Além de ganhar o jogo, é claro. O leãozinho tá panguando muito, cara, acho que dá pra eliminar ele. Deu soco nele ali. Ele foi eliminado, isso. Eliminei cinco, rapaz, vambora. Vou eliminar a banana aqui também, ó, de graça. Toma, eliminei seis. Vambora, rapaz. Agora é só ganhar o jogo. Eu já eliminei aqui seis oponentes, então bom. Eu já cumpri meu primeiro desafio, né? Agora o segundo é ganhar o torneio. Então vamos lá. Ó, deu soco ali no cara. Será que ele vai cair? Ih, rapaz, eliminei oito. Será que ele cai? Ele cai! Eliminei nove e ainda ganhei o torneio, cara. Desafio concluído. Vambora! Agora sim, rapaz. Agora eu cheguei no nível máximo. Agora eu sou o mais forte do mundo. Olha só minha academia, cara. Olha só pra encilha de ouro. Tem dois andares? A minha academia é imensa. Nossa, oxe, que ela tem tudo, cara. Se liga nisso aqui, tá entendendo? Até difícil de andar de tão grande que eu sou. É que o primeiro andar, o segundo que nem eu consigo ir. Que orgulho, não tá passando não. Tive que quebrar aqui pra poder andar. É esse aqui tudo, ó, dá pra mil pessoas aqui, tá entendendo? Maquininha de bicicleta, rapaz. Pois é, eu venci a competição, Brucutu. Você ganhou, chegou no nível máximo que você conseguiria de shape. Agora eu sou shapeado, rapaz. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, gente. Não se esqueça de baixar as Tumble Guys. Então é isso, tchau. Você encontrou os três problemas escondidos? Não, foram esses lugares que eles apareceram. Problemzinho.